الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, consta nos hadiths do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uma declaração do próprio Nabi alaihi salatu wasalam, onde nos fala do futuro do Islam e a maneira como os seres humanos de tempos em tempos vão tratar esta dádiva divina. E ele diz: Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lil-ghuraba. O Islam começou como algo estranho, ninguém conhecia. Mas Allah subhanahu wa ta'ala, por meio do Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam e seus companheiros, propagou este Islam. E hoje existem todos os quadrantes do planeta. Não há lugar neste mundo onde não há muçulmanos, onde não há Islam. Mas mais adiante o Nabi alaihi salatu wassalam fala-nos do futuro deste din, que da mesma forma que começou como algo estranho, algo desconhecido, voltará a ser desconhecido, voltará a ser encarado como algo fora do normal, fora do comum. وَسَيَعُودُ غَرِيبًا كَمَا بَدَأَ. Naturalmente, aqueles que vão continuar apegados a este din sofrerão as consequências da estranheza do próprio din. E diz Fatuba lil ghuraba, benditos aqueles que serão estranhos por causa do din, por causa do Islam. Estimados irmãos, hoje o Islam tem a imagem que todos nós conhecemos. E a cada dia que passa, mostram-se tendências de isto se perpetuar, de continuarem a pintar o Islam com as cores mais negras, com as cores mais tenebrosas, isto para criar medo nos corações. Criar o medo do Islam nos corações. Daí que o nosso tema para hoje, estimados irmãos, são os episódios tristes que ocorreram numa das cidades da Nova Zelândia, em que um jovem australiano de 28 anos, racista, fascista, xenófobo, achou melhor pegar na sua arma e matar cerca de 50 muçulmanos e ferir outros em plena sexta-feira. Pessoas pacíficas estavam a adorar o seu Criador e este jovem australiano entendeu abrir fogo
e ainda fez questão de filmar o seu ato macabro. E este episódio mexeu com o mundo todo. Mexeu até os corações daqueles que não são muçulmanos. E onde é que este massacre ocorreu? Num dos países considerados dos mais estáveis do mundo. Dos mais calmos do mundo. A Nova Zelândia. Estimados irmãos, este ataque veio reforçar nos corações da minoria muçulmana naquele país o medo. Afinal de contas, na face da terra, em qualquer canto, o muçulmano não está seguro. É verdade que depois desse ataque houve declarações de repúdio contra tudo isto, mas para quem acompanhou as imagens apresentam um jovem que não está arrependido. Não está arrependido. Os muçulmanos na Nova Zelândia constituem uma minoria, mas uma minoria altamente ativa na sociedade. Entre nativos e imigrantes, levaram este Islã, começaram a convidar as pessoas pacificamente. Nunca ouvimos falar de que muçulmanos na Nova Zelândia perpetraram qualquer tipo de ataque. Estavam a viver em paz. Até agora pensávamos que a Nova Zelândia, um país calmo, um país altamente desenvolvido, onde não há problemas de emprego, há oportunidades de negócio, há o respeito pelos valores da democracia, dos direitos humanos, pelas liberdades civis, tudo isto há lá. Portanto, as pessoas não estão a viver lá como nós vivemos aqui, todos os dias preocupados com o pão, com aquilo. Eles têm de tudo. Entretanto, a Nova Zelândia é um dos países que apresenta as maiores taxas de suicídio nos jovens. Então, o que é que está a acontecer, estimados irmãos? O que está a acontecer é que, tal como o corpo sente fome e precisa de alimento, o espírito também precisa de alimento. Há um vazio. O vazio espiritual não pode ser preenchido pela satisfação material. Estimados irmãos, abriu fogo e aconteceu aquilo que todos nós acompanhamos e até hoje estamos a acompanhar. Mas até aqui, estimados irmãos, o que nós precisamos fazer é procurar o que está por detrás deste tipo de ataque e outros ataques também. Porque na Nova Zelândia, quando se pensava que os muçulmanos estavam em paz, este episódio simplesmente veio descortinar para a realidade amarga dentro daquele país e noutros quadrantes deste planeta. O que é que há lá? Os muçulmanos, antes deste ataque na Nova Zelândia, já vinham também sofrendo estes ataques, mas de forma verbal. Como aconteceu em 2017, quando uma mulher foi agredida por causa do seu hijab. E o homem que agredia a mulher muçulmana não se contentou com isso, mas arremessou contra ela uma garrafa de álcool vazia e dizia-lhe assim: não há espaço aqui para ti, ó muçulmana. Em 2013,
um membro do parlamento apresentou uma proposta de impedir os jovens muçulmanos de embarcarem nos aviões, porque os muçulmanos são terroristas e estes atos intensificaram-se mais depois dos ataques às Torres Gêmeas nos Estados Unidos da América. Por outro lado, quando sabemos que dentro da própria Nova Zelândia há uma corrente racista contra qualquer tipo de imigração, o medo pelo estrangeiro, e esta corrente considera-se uma extensão de uma corrente semelhante que existe na Austrália, a terra natal deste jovem que assassinou os muçulmanos. Então, isto logo dá para perceber que este jovem não está sozinho. Ele carrega uma ideologia que compartilha com muitos outros setores. Ele simplesmente foi a cara visível. Mas por detrás dele, há muitos apoiantes. Tanto que numa das armas que ele usou, haviam lá tantas escritas. Uma destas escritas foi traduzida e dizia assim, dizia aos muçulmanos, sejam bem-vindos ao inferno na Nova Zelândia. Este jovem, que antes do seu ataque, 10 minutos antes do ataque, já tinha enviado tudo aquilo que ele iria fazer, em espécie de um relatório de 73 ou 74 páginas, a primeira-ministra já tinha conhecimento disto. E mais outros setores. Estimados irmãos, a lição que nós tiramos disto, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala diz-nos no Qur'an al-Karim. قَدْ بَدَتِ الْبَغْضَاءُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ. O ódio e a raiva já é notável das suas bocas, mas o que os seus corações encerram é ainda maior. O ódio, esta repugnância contra os muçulmanos, tudo isto esconde, e este ato veio descortinar a hipocrisia do Ocidente quando fala dos direitos humanos, quando fala da democracia, quando fala do respeito pelos povos, veio denunciar. Afinal, é mais racista do que nós pensávamos. É mais xenófobo do que nós pensávamos. E são os mesmos que, quando vêm para os nossos países, são senhores e vêm nos dar lições de moral, lições de democracia, lições de pluralismo, quando nada disto eles têm. E nós abraçamos como amigos, respeitamos-los. É o que está a acontecer hoje. Qual foi o pecado daqueles muçulmanos? O que é que eles fizeram para serem mortos daquela maneira? Estimados irmãos, aquela forma como os muçulmanos foram mortos, se não tivessem sido muçulmanos, fossem outras pessoas, cantores, jogadores, cidadãos de outros países, como é que veriam o mundo? Entretanto, se você perguntar a qualquer cidadão, quer seja na Nova Zelândia ou em qualquer outro canto, vai te dizer que, olha, nós não temos problemas convosco. Isto é o problema dos governantes, talvez. Isto é problema dos dirigentes. Isto é problema desta classe. Estimados irmãos, será que a sociedade também não tem uma culpa aí? Porque quem colocou aqueles dirigentes nos lugares onde hoje estão foi o eleitorado. E hoje estamos a caminhar para uma altura em que é preciso responsabilizar esse eleitorado. Porque quando você vai eleger alguém, quando você vai depositar o seu voto, você é responsável.
E há quem diz que, olha, não, eu não sou responsável porque eu fui para lá, deixei o voto em branco. Aliás, nem fui votar. Sabe qual é o risco disso, estimados irmãos? Quando você se abstém de votar, você está a assinar um cheque em branco. Alguém vai fazer o que você não fez. E você também é responsável. O voto é uma responsabilidade. É preciso saber o que é que eu estou a fazer. Porque amanhã aquele a quem você votou vai colocar vidas humanas em risco, você vai responder também. E nós pensamos assim que, olha, não, eu nem sequer aproximei lá. Nem sequer aproximei. Eu naquele dia saí, preferi ficar no masjid a fazer dhikr. Os anjos já registaram. É uma responsabilidade, estimados irmãos. Então, voltando já para a Nova Zelândia, estimados irmãos, não temos muita coisa a dizer, porque muito daquilo que nós estamos a acompanhar. Mas a verdade, isto revela uma coisa. O ódio que há contra o Islã, quer dizer, os que estão interessados em ganhar dividendos por detrás do terrorismo, por detrás da confusão que criam nos outros países, são esses mesmos que acusam o Islã de ser terrorista. Estas campanhas de pintar o Islã com as cores do terrorismo, na verdade, é uma forma de se esconder. Esconder o seu racismo, esconder a sua maldade, acusando o Islã para virar todas as atenções contra o Islã, enquanto eles estão a trabalhar e a dizimar vidas à vontade e a pilhar os recursos dos povos fracos. É isso que está a acontecer. Quando é que nós vamos abrir a nossa consciência? Quando é que nós vamos abrir os nossos olhos? Porque ultimamente o que é que eles fazem? Já não vêm com seus exércitos. Não. Eles exploram as vulnerabilidades dos países fracos. E aí acabam sugando tudo que este país tem. Estimados irmãos, esta mesma leitura pode se estender aos problemas de Cabo Delgado. Enquanto o mundo pensa que são muçulmanos, esses muçulmanos são confusos. Mas confusos por quê? Mesmo a ISIS, nenhum muçulmano criou aquilo. Mas já há setores que criaram, e infelizmente mesmo entre nós muçulmanos já há quem apoia países, infelizmente que hoje, para quem olha, diz que são países islâmicos, no fundo também apoiam. Sabem porquê, estimados irmãos? Porque em relações internacionais, o que fala mais são os interesses. Amigos de hoje podem ser inimigos de amanhã, inimigos de hoje podem ser amigos de amanhã. É uma questão de interesses apenas. Há interesse aqui, então somos amigos. Não há interesse, somos inimigos, mesmo que tenhamos que usar a capa do Islã. Então o mundo todo fica a ter medo de muçulmanos, ninguém pode lidar com muçulmanos, porque são terroristas, quando os terroristas são aqueles que acusam o Islã de ser terroristas. Portanto, este jovem não está sozinho. Este jovem não está sozinho. Há quem apoia. O próprio eleitorado que elegeu governantes que permitem a existência de jovens como este também tem a sua parte de culpa. Não são tão inocentes quanto parecem. Mais do que isto, estimados irmãos, vamos refletir. E os dias nos dirão a realidade sobre tudo isto que está a acontecer. Allah subhanahu wa ta'ala diz no versículo 24 do Surat Yunus. بسم الله الرحمن الرحيم إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام. الله diz que o exemplo da vida terrena é como se fosse a água que ele faz descer do céu e esta se mistura com a terra e aí permite
começam já a germinar diferentes tipos de plantas que servem de sustento tanto aos homens como aos animais. حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت. Até que quando a terra verdejante mostra-se toda ela agradável por causa da chuva, a terra tornou-se verdejante, produziu diferentes tipos de plantas. وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها. Até que quando os seus moradores acham que têm poder, eles têm poder sobre a terra, são os donos, portanto não há nada que vai escapar, eles têm poder sobre tudo isso. Quando pensam assim, Ataha amruna laylan aw nahara. Quando pensam dessa forma, logo chega o desígnio de Allah, de noite ou de dia, faja'alnaha hasidan. E aí transformamos a terra em feno, uma terra que foi cultivada, de repente tudo secou ou foi inundado e desapareceu. Faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Ela torna-se como se nunca tivesse existido outrora. A parte interessante do versículo é a parte final, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Desta forma nós detalhamos e elucidamos os versículos. Mas para quem? Para gente que pensa, para gente que raciocina, para gente que sabe que esta terra, ela tem tudo para o bem do ser humano, mas ela não é pertença nossa, é pertença do seu Criador. E de tempos em tempos, Allah subhanahu wa ta'ala manda sinais, exatamente para a nossa reflexão. Manda sinais, chuvas, tempestades, vulcões, relâmpagos, trovoadas. Manda estes sinais. Estes sinais que nós chamamos hoje de fenômenos naturais. O que é errado, o que é errado, e aí um pouco de shirk. A natureza faz o quê? A natureza não é dona desses fenômenos, para serem fenômenos naturais. Allah é quem desencadeia esses fenômenos. Quando isso acontece, tudo muda. A alegria das pessoas se converte em tristeza. A vida se converte em morte. O progresso e desenvolvimento se converte em regressão, desgraça, como isto que estamos a ver na beira e em outros lugares. É muito importante e é muito bonito esta onda de solidariedade que estamos a ver, não só dentro do nosso país, como fora do nosso país também. As pessoas estão a ser solidárias. Esperamos que estes donativos cheguem exatamente às pessoas que necessitam desses donativos. Que não haja aqui oportunismos. Que não haja aqui enriquecimentos à custa da desgraça dos outros. Então Allah envia-nos estes sinais. E é muito bonito vermos esta solidariedade toda. Mas há um outro elemento que nos falta, além da solidariedade, estimados irmãos. Allah subhanahu wa ta'ala diz: أَفَأَمِنَ أَهْلُ الْقُرَىٰ أَنْ يَأْتِيَهُمْ بَأْسُنَا بَيَاتًا وَهُمْ نَائِمُونَ. Acaso os habitantes das cidades estão seguros de que o desígnio de Allah não chegará de noite enquanto eles dormem? Awa amina ahlul qura ay yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Acaso estão seguros que o desígnio de Allah
não os açoitará de manhã enquanto estão a brincar. Talvez quando ouvimos os primeiros sinais daquilo que iria acontecer na beira, não acreditávamos. Nem os próprios residentes da beira não acreditavam. Talvez pensavam que seria uma chuva passageira. Talvez naquela noite, quando aquilo aconteceu, as pessoas estavam nas barracas a beber, outros estavam a assaltar casas alheias, outros estavam em vários tipos de pecados. De repente, hoje beira é aquilo que estamos a ver. Algumas pessoas tentam explicar isso que aconteceu e dizem assim: não, o problema da beira é que está localizada numa zona baixa, está abaixo das águas. Estimados irmãos, isso pode chegar até nas zonas mais altas. Nem que você esteja a viver em Marte, se Allah quiser, vai chegar lá. Isso não é problema. O problema está na incapacidade nossa de percebermos esta ligação que há entre o nosso comportamento e as nossas escolhas e esses fenômenos naturais. Fenômenos que Allah subhanahu wa ta'ala criou. Não há força nenhuma capaz de travar isso. Podem prever, mas não conseguem travar. Qual é a solução? O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, segundo Aisha radiallahu anha, quando via sinais de chuva, ficava muito aflito, muito preocupado. As pessoas só viam o Nabi a entrar em sua casa, a sair todo aflito. Mas quando começasse a chover, aí ele descansava. Então perguntavam: ya Rasulallah, nós quando visualizamos sinais de chuva, ficamos satisfeitos, porque é chuva, é a produção, e tu ficas aflito? Disse ya Aisha, outros povos foram banidos por causa disto. Sei lá se será uma chuva benéfica ou uma chuva desastrosa. Nós não sabemos. O que é que o Islam nos ensina? Este é o momento de cada um de nós refletir, porque aquilo que aconteceu na beira pode acontecer aqui, pode acontecer lá no norte, pode acontecer em qualquer canto do mundo. E hoje, quando olhamos o tipo de vida que estamos a levar, o tipo de país que estamos a construir, problemas de várias ordens, problemas provocados por nós, como é que Allah subhanahu wa ta'ala pode ficar satisfeito com isto? Degradação moral, não há respeito, bandidagem, crimes de várias ordens, tudo acontece. Como é que Allah pode deixar estas coisas? É verdade que muitos de nós não gostam deste tipo de discurso, porque parece estarmos a dizer que aquilo que aconteceu na beira é porque os beireses são pecadores. Nós também somos. Mas ali também há inocentes que foram apanhados nesta tempestade. Não é isso que estamos aqui a tentar dizer. O que estamos aqui a tentar dizer é que este é um sinal que Allah nos envia de tempos em tempos. Já tivemos. É um momento de reflexão. É um momento de cada um de nós rever a si mesmo e tentar corrigir o que está de mal em si. Este caminho que estamos a levar não é o caminho seguro. Não é o caminho certo. Nem como indivíduos, nem como nação. Não é caminho certo. Onde os ricos tornam-se cada vez mais ricos e os pobres tornam-se cada vez mais pobres. Este não é caminho saudável. Onde a criminalidade está na ordem do dia, não é caminho saudável. Onde a corrupção está na ordem do dia, não é caminho saudável. Onde as pessoas vão estudar, não para adquirir o conhecimento, mas vão estudar para usar esse conhecimento apenas só atrás do pão, como se o homem apenas vivesse só do pão. Quer dizer, não há nada de espiritualidade que se respeita. Então, estas coisas é preciso rever. É preciso rever isso, estimados irmãos.
Então Allah manda-nos estes sinais, manda-nos estas mensagens. Por detrás dessas tempestades há uma mensagem clara. O caminho que estão a seguir é um caminho errado. Voltem. Isto é para todos, não é só para os muçulmanos. Entretanto, por outro lado, quando isso acontece, o que é que o Islam nos ensina? Temos que ser solidários. Temos que ser solidários. Tara al-mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali al-jasad idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'iru al-jasad bis-sahar wal-humma. Verás os crentes na sua compaixão, na sua solidariedade, como se fossem um único corpo. Quando uma parte desse corpo se queixa de dor, o resto do corpo não dorme, apanha febres, apanha insônia. Daí que temos neste masjid, e gostaríamos que em todas as nossas mesquitas, estimados irmãos, passássemos esta mensagem, não só fazendo dua para aqueles que hoje estão a sofrer, perderam tudo, não só no dua, mas também cada um naquilo que puder fazer, passarmos estas campanhas dentro das nossas casas, das nossas comunidades, das nossas organizações, passarmos. É por essa razão que colocamos aqui neste masjid, ali no nosso quadro atrás, há números de conta para quem queira fazer depósito para aquela conta, há aqui caixas para quem queira fazer contribuições, há outras caixas ainda maiores para quem queira deixar ali qualquer coisa, roupa, comida, para aliviar. Hoje são eles, amanhã poderemos ser nós. Não menospreze o seu apoio, por mais pequeno que seja, mas com sinceridade, Allah vai abençoar. Então temos que ser solidários. Isto não é coisa para deixar para amanhã, é desde já. É desde já, estimados irmãos. Então temos que fazer isso, temos que passar esta mensagem dentro das nossas casas. Às vezes, de retirarmos pouco aquilo que seria gasto num salão, deixa o salão hoje. Não, o salão há de ficar. Você, se morrer também sem salão, não tem problemas. Munker não vai te perguntar no cabre por que não fizeste maquiagem. Não, vai entregar. É mais benéfico para ir. Querias comprar mais uma camisa nova, mas tens camisas? Deixa isso para depois. Ou compra essa camisa nova para o seu irmão que está lá a sofrer, que hoje perdeu tudo. Então, por um lado, precisamos refletir sobre estes sinais. Todos nós, incluindo aqueles que neste momento sofreram e estão a sofrer. E nós também que estamos aqui fora, também estamos a sofrer. Porque temos lá famílias, temos lá amigos, temos lá concidadãos. Estimados irmãos, hoje é um pouco preocupante ver as pessoas, por exemplo, podem estar a contabilizar aquilo que as pessoas perderam em termos de bens, não sei, mas isso não é mais importante. O mais grave é aquilo que há de vir, porque o cenário ainda está em curso. Aquilo que há de vir, a catástrofe humanitária que aconteceu na beira, ninguém imagina as vidas que se perderam. Isto é mais doloroso do que perder uma casa, perder um carro, uma bicicleta, uma motorizada. São vidas humanas. Isto ninguém vai contabilizar. Podemos repor as casas, podemos repor os bens, mas as vidas humanas não vamos repor nunca mais. Aquela dor não vamos apagar. Então precisam também destas mensagens de consolo, estimados irmãos. Seria bom que nós, muçulmanos, tomássemos a dianteira nisso. Mas antes de terminar, estimados irmãos, também levantar uma preocupação. É verdade que nós vamos contribuir naquilo que pudermos. Mas o nosso dini nos ensina uma coisa. Quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que uma das sete pessoas que terão o privilégio de estar na sombra do trono de Allah no dia do juízo final, onde não haverá mais sombra além da sombra do trono de Allah, é aquela pessoa que o hadith diz
ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. E aquela pessoa que tira o seu sadaqa ao ponto da mão esquerda não saber o que a mão direita está a dar. Algumas pessoas entendem erradamente este hadith. Diz que, chefe, não tem problema. Eu, quando vou dar o meu sadaqa, costumo esconder a mão esquerda. Não é isso que o hadith está a dizer. Evitarmos as demonstrações. Nós gostamos tanto de postar que nada nos escapa. Até uma mosca que nos passa pelos olhos, temos que tirar foto e postar. Vejam lá esta mosca. Não é qualquer pessoa. Para quê? Estamos a mostrar para quem? Ou queremos que as pessoas vejam, ou queremos que Allah veja o que estamos a fazer. É diferente se isso acontecer para incentivar outras pessoas que de outra maneira não iriam contribuir. Mas temos que ter o cuidado, porque depois o shaitan nos aproveita aí mesmo. A pessoa está a dar, está a apostar. Vejam lá, eu fui. E depois o que há, o perigo que há nisso, é a importância da própria pessoa que está a dar a aparecer. Quer dizer, em tudo que está a se distribuir, sempre aparece a imagem dele. Onde ele não aparece, não dá. Estimados irmãos, este sofismo temos que deixar. Não vai ao encontro daquilo que são os princípios do Islã. Vai ajudar a quem necessita da sua ajuda e espera recompensa perante Allah. Como você fez por Allah, não te preocupes se as pessoas tomaram conhecimento ou não tomaram. Se é que as pessoas devem ver, Allah vai fazer chegar. Mas você não toma a iniciativa, senão vai estragar a sua ação. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم